Fala galera, aqui é Stignado e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Assetto Corsa Competizione. E hoje estamos com a Ferrari 488 GT3 Evo. Essa é a evolução da Ferrari 488 GT3 normal. A diferença entre a 488 GT3 Evo e a 488 normal é a asa dianteira. Esse para-choque dianteiro, ele tem algumas entradas de ar que a 488 normal não tem. Segundo a Ferrari, foram necessárias 18 mil horas de cálculos para as melhorias aerodinâmicas serem implementadas no 488 GT3. A gente vai poder usufruir bem dessas melhorias porque nós vamos largar da nona posição. Vamos ver quantos carros a gente consegue passar nessa pista de Paul Ricard, que é uma pista que tem uma reta enorme e curvas desafiadoras de média e alta velocidade que realmente exigem bastante do acerto do carro. Então a gente deu uma volta para testar e ver a relação de marcha da Ferrari, é tão pesada quanto a dos outros carros. Então, em curvas de baixo, em que em Paul Ricard, a gente vai sofrer bastante, mas a gente deixou o carro para essa pista um pouco mais preso do que o que a gente deixaria nos outros circuitos. É claro que a gente trabalhou na convergência traseira para o carro ficar um pouquinho mais solto nas curvas de baixa velocidade. Mesmo assim, não vai ser fácil contornar a curva zero, que é a curva que antecede a linha de chegada. Vocês vão ver que ela é uma curva bem pesada. A gente está fazendo ela de primeira marcha, a gente está fazendo ela devagar, mas o carro sai muito de frente. É perigoso até o carro apagar se a gente não tiver com o pé na embreagem. Green line, give it all you got. O cara aqui da frente perdeu o controle sozinho ali com o Aston Martin. Eu nem trisquei nele. Se eu tivesse triscado, tinha danificado a asa dianteira. E aí, meus amigos, se danificar a asa dianteira de um carro desse aqui, meu amigo, sai tanto de frente que eu vou ter que parar para fazer as curvas. E não adianta ter um carro bom de reta. Se você não tiver um carro que contorne esse misto aqui com velocidade, pode ter certeza, viu? Na reta, você pode ganhar, mas na curva, os caras lhe pegam, te passam e deixam você comendo poeira. Ah, mas na reta eu pego ele. Errado. Tração é quem manda, não é velocidade de reta. Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Estão vendo eu trabalhando agora no balanço de freio do carro, eu estou passando o freio para trás para o carro ficar mais traseiro ainda. A gente tem o carro já acertado, preso, mas esse balanço de freio, opa, segura! Esse balanço de freio um pouquinho mais para trás, nessas curvas de média e de baixa velocidade, quanto mais o freio está próximo do centro do carro, melhor a distribuição de peso na hora que você freia. Cada clique está fazendo toda a diferença agora. A gente está encontrando o acerto ideal de peso para essas curvinhas de primeira marcha que a gente está fazendo. E essa que a gente acabou de fazer tem umas lombadinhas ali depois da zebra. Meu amigo, se a gente pisa ali, parece que trava o carro. É tudo para tirar tempo da gente. Agora, essa curva de alta velocidade que a gente vai pegar, eu não sei se esse equilíbrio de peso vai ficar bom para a gente segurar, né? Porque se você freia numa curva de alta, de raio longo, com o freio próximo do centro, a chance de você rodar é muito grande. Então, a gente tem que se atentar a isso. Se a gente sentir que a Ferrari vai traseirar, a gente vai passar um pouquinho de freio para frente, só nesse trecho aí. Se necessário, a gente vai ajustar o freio duas vezes por volta, como a corrida tem 10 minutos. Então, durante esses 10 minutos, a cada volta, a gente ajusta o freio duas vezes. Trabalha mais, mas a gente vira mais tempo.
your love racer, keep it up. Clear on the left. Cheguei nessa galera aqui, são três carros, vamos tentar passar eles, mas vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar a McLaren. Como ela tá no vácuo, ela vai perder pressão, então a gente passa ela agora, na curva. Car on the right. Clear on the right. O acerto da McLaren não tá tão bom assim não, ela ficou muito por dentro, eu pensei que ela ia ficar lado a lado comigo, mas acabei ficando na frente ali e passei tranquilo a McLaren, não me esforcei muito não. Agora o Mercedes, eu acho que já vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas nosso carro tá bom, a gente tá virando bem. O carro tá bem equilibrado, não tá saindo de frente demais, apesar dessas curvas em si, depois que a gente fez o ajuste de freio, ainda estaria um pouquinho dianteiro, mas se a gente forçar muito, se a gente fizer ela com um pouco mais de carinho, a gente consegue fazer ela no traçado ideal, no apex. Car on the left. Clear on the left. Eu não sei porquê, mas eu sinto que eu posso frear um pouquinho de nada mais dentro e espalhar um pouco mais para deixar o carro praticamente com as quatro rodas para fora da pista para ganhar alguns milésimos a mais, mas eu tenho medo de fazer isso e o tiro acabar saindo pela culatra e eu me ferrar. Se eu rodar naquela curva, meu amigo, vou perder umas duas posições. Agora esse trecho aqui da pista, o trecho que antecede a linha de chegada, é o pior trecho que tem porque são as curvas de média e baixa velocidade em sequência. E são horríveis de fazer. Forcei tanto que acabei saindo esquisito ali de frente, quase que tomo uma punição porque usei muito dos limites da pista e acrescenta tempo, mas faz parte, eu estou muito no limite para tentar chegar na McLaren. Eu não tenho nada a reclamar da Ferrari na reta, ela está tendo um ótimo desempenho em reta. O problema é que, como a McLaren, pô, abriu muita vantagem, a gente não vai conseguir pegar, falta umas duas voltas no máximo. A gente está muito lá atrás, uns 4 segundos. E isso para recuperar aqui em Paul Ricard é muito difícil. E agora a gente vai entrar na última volta, a gente vai terminar no terceiro lugar. Para nossa sorte, a gente largou de nono, mas
6 carros que a gente passou num período de 10 minutos. O carro tá bom, tá legal, mas olha aí, se tivesse mais voltas, talvez a gente pudesse passar a McLaren ou talvez até ganhar a corrida. Mas são só 10 minutos, então fazer o que? Se conformar. É o que tinha de dar. Vamos lá, vamos tentar garantir o sucesso. Vamos pegar a quadriculada lá e ir pra festa do confete, que não tem champanhe, né? Então, vamos lá. Falar para vocês que eu tento não forçar para não cometer erros, mas não adianta, a gente quer passar, para a gente vai acontecer alguma coisa. Olha isso, olha, estou errando, traseirando e o combustível já começou a baixar, como vocês viram, olha o alarme ali no painel. O combustível está baixo, a gente vai ter, olha lá, o suficiente para chegar no box, se a gente não ficar pelo caminho e tiver que ser guinchado. Mas vamos lá, a gente conseguiu, mas olha a Mercedes aí, ó. Mercedes chegou, se vacilar, vou perder em cima da linha de chegada, não. Eu prefiro bater, mas ela não me passa. Ufa, galera, foi no limite. Pensa numa corrida que realmente essa foi desgastante. Vamos lá pro box. Vamos descansar um pouco. Vamos pra festa do confete sem champanhe. Vamos lá. Galera, pelo menos um terceiro lugar. A gente largou de nono, tá muito bom para quem largou lá de trás e passou em um curto espaço de tempo, mas o setup do carro tava ótimo. Eu acho que a gente poderia ter ganhado a corrida se a corrida tivesse uns 18 minutos. A gente iria ter tempo suficiente para alcançar um por um. Mas fazer o que? A gente não podia também errar. Como no final a gente estava andando muito no limite, devido ao tempo da corrida estar acabando e a gente está naquela vontade enorme de chegar pelo menos em segundo lugar, a gente acabou errando bastante, com o risco até mesmo de rodar e acabar jogando tudo fora. Então galera, o vídeo vai chegando ao fim, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabem, deixe o joinha maroto, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos que, como gosta, jogam games de corrida. Não interessa a plataforma que você jogue, seja celular, PC ou console. O importante é que você gosta e joga games de corrida. No próximo vídeo, a gente vai correr com o Audi R8 no circuito de Zolder. Vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo de Assetto Corsa Competizione e fui!